Tá aqui, ó, óticas Digimax. E dá uma olhada nessa variedade, você pode escolher, são mais de 1000 armações, porque aqui você só paga as lentes. Só paga as lentes e mais nada. A partir de R$149,90, para longe ou para perto com antirreflexo. Manda agora sua receita no WhatsApp e faz seu orçamento. E a Digimax trouxe uma tecnologia para personalizar o seu óculos, porque aqui você vai escolher o campo de visão e já vai saber a espessura conforme o grau da sua receita. E tudo isso sem pagar nada mais. Tecnologia e não paga nada mais por isso. E você que está procurando lentes Varilux, aqui na Digimax tem Varilux em dobro. Você faz um par e ganha outro. Consulte as condições. E aonde tem Digimax? É Avenida Celso Garcia, 345, próximo ao Templo de Salomão, Rua Doutor Rafael de Barros, 19, no Paraíso, e Avenida Jabaquara, 1721, do ladinho do Metrô Saúde. Óticas Digimax.